Boa noite, eu sou a Bruna Marra, sou multiartista periférica, sou de Duque de Caxias, Baixada Fluminense do Rio de Janeiro, moro na Zona Oeste, em Realengo, sou mãe, costureira, ativista política, considero a moda algo muito importante para quem é da, quem vive às margens, não parece, mas é, porque a gente resiste e a gente resiste através da arte. E hoje eu vou apresentar o Festival Zona de Cinema. O Festival Zona de Cinema está na segunda edição. Está sendo patrocinado pela Secretaria de Estado de Cultura e Economia Criativa do Rio de Janeiro. Nossos apoiadores são a Livraria Leitura, a maior livraria do Brasil, o Espaço Viaduto de Realengo, o Espaço Cultural Arlindo Cruz e o Coletivo Delas. Seguem nossas hashtags, que é Fomenta Festival, hashtag CSECRJ e hashtag Aldir Blanc. Agora a gente vai seguir na vinheta, né? Vamos para a vinheta da nossa programação. Quero ver o tiçan de frigideira numa batucada brasileira. Quero ver o tiçan. Esse macho não será mais um. Thugline no seu porte, vê o poder de uma biju. Peço a dona. Para piorar, eleger um jumento, mas mesmo com tanta coisa contra, vou falar das a favor. A natureza, o IGF é muito a chave verdinha, moço, desabrochada. Voltamos. Então, vamos compartilhar com a gente, nas redes sociais o nosso festival. Está muito legal. Vocês curtiram a programação que acabou de passar na vinheta. E hoje a gente vai ter quatro curtas e um longa. Os quatro curtas que a gente vai apresentar serão Seremos Ouvidas, de Larissa Nepomuceno, Entre Reticências, que é a produção do Nixon Alves, Vê Se Não Me Esquece Mais, de Beatriz Couto, Sobre Nossas Cabeças, de Susan Kalik e Thiago Gomes. Depois vai passar o longa Sementes, Mulheres Pretas no Poder, da Etel Oliveira e da Júlia Mariano. Vai precisar de um link para participar, para poder assistir. Vai ser uma sala privada. Não vai ser como ontem e na quinta-feira, que foi aberto no Facebook e no YouTube. Quem quiser participar, é só se inscrever. Tem o link na página do Zona de Cinema, no Instagram, ou pode deixar um comentário aqui no bate-papo. Tá bom? Bom filmes.
É que enfim eu cheguei em casa. Eu não esperava por isso. Morta de cansada. Eu de vergonha. Perde essa mania de deixar a roupa em cima do sofá. Não vou fazer mais isso. E você não perde a mania de espionar as minhas coisas. O que significa isso? Eu ia te explicar sobre isso. Isso pode ser brincadeira. Eu não tenho palavras para descrever o que eu tô sentindo nesse momento. Eu espero que você me perdoe. Eu não queria te trair dessa forma, olha. No fundo, eu traía nós dois, principalmente a mim mesmo. Eu fiz promessas, eu disse que ficaríamos juntos pra sempre. O quê? Olha, eu não sei explicar o motivo. Eu sempre tive essa vontade, esse desejo, e tentei reprimir bem lá no fundo. Mas eu não consegui. Não é todo mundo que nessa altura da vida consegue assumir. Eu não vou te perdoar. Eu assumi meu problema interior e fui em frente. Por favor. História e memória, uma precisa da outra. A história usa a memória para contar ou recontar acontecimentos individuais ou coletivos. Já a memória está sempre em transformação. Ela é uma leitora do passado inserida no presente. Gente, não houve um retrocesso na democracia? Não. Que retrocesso? Coisa nenhuma. Que retrocesso? É constitucional? O que é democracia? Democracia é aplicação da lei. É aplicação da lei, a lei foi aplicada. Então não houve retrocesso. Que modifique a lei, então? Que retrocesso? Coisa nenhuma. Por conta de interesses, um determinado grupo pode selecionar o que deve ser lembrado, excluindo e invalidando as lembranças de outras pessoas envolvidas no mesmo evento. É o caso da ditadura civil-militar no Brasil. Há sempre um embate entre o que está escrito nos documentos oficiais e o que é relatado pelas vítimas do regime. As documentaristas Isa, Maria Clara e Flávia dirigiram documentários que falam sobre a ditadura e a relação do regime militar com suas famílias. Atenção! Está no ar a Rádio Libertadora, Rádio Clandestino da Revolução. Abaixa a ditadura militar. Eu tinha uma vontade de fazer um filme que pudesse falar para, não para os pares, não para quem já soubesse dessa história, que seria o público que vai em cinema de arte ou que vai aos festivais e tal. Eu queria falar com quem não conhecia o Marighella. Carlos Marighella era o inimigo número um da ditadura militar. Em 1969, ele foi assassinado em uma rua de São Paulo. Eu acho que esse filme começou a ser feito nesses dias, porque eu sempre quis saber quem foi, afinal, Carlos, esse tio querido e proibido, que viveu quase 40 anos clandestino,
sem deixar pistas. A memória é uma invenção também. O tempo todo é uma reconstrução afetiva. E cada um desses guerrilheiros, das pessoas que viveram com ele, tem a sua reconstrução, com as suas dores, com as suas paixões. Quer dizer, uma biografia, fazer uma biografia é a coisa mais difícil do mundo. Ainda fazer uma biografia numa situação em que você não tem os dados, você tem que reconstruir, você se fia na memória das pessoas e essa memória é uma fantasia também. E por que você voltou a Chile? Por que esta coisa nos surpreendeu? Cuéntanos, por favor. Estoy haciendo una película sobre la historia de mi padre y estamos volviendo a los lugares a donde vivimos. ¿Y su padre vivió acá? Sí. ¿Cómo se llama su padre? Celso se llamaba. Celso se llamaba. Sí. ¿Era una persona importante? Para mí, sí. Ah, claro, sí. Como mi padre para mí, es verdad. Sí, es verdad. Yo acho que a questão pro documentarista é mais a nossa responsabilidade diante da fala do outro. Quer dizer, o que eu tenho direito de deixar do que eu tô recebendo? Meu pai morreu em Porto Alegre, no dia 4 de outubro de 1984, em circunstâncias misteriosas. Ele tinha 41 anos. Não sei se a palavra misteriosa é a mais apropriada. Vou começar de novo. Eu nunca me imaginei diretora, assim, eu não me preparei para isso, eu não tinha esse desejo, não era uma coisa assim que eu sonhei desde criança. Eu gostava de escrever, escrever era uma coisa importante para mim. Então, eu fiz o Diário de uma Busca porque eu precisava fazer, porque era um filme que só eu podia fazer, de uma certa forma, pelo menos dessa forma, né? E eu acho que talvez a maior questão era como é que eu ia... Qual a imagem que ia ficar do meu pai nesse filme, assim? Se eu ia conseguir o que eu queria, que era um equilíbrio. Eu não queria fazer dele um herói, eu não acho que ele foi um herói, mas eu acho que ele era uma figura que podia tocar muitas outras pessoas pela experiência dele, dessa militância e tal. Durante o Diário de uma Busca, quando eu estava montando o filme, eu me deparava com, assim, com testemunhos da minha mãe sobre um evento que a gente tinha vivido todos juntos. Eu tinha textos do meu pai e o meu próprio diário. E cada um contava a mesma coisa, que eram coisas fortes e difíceis, de maneiras completamente diferentes. A construção da memória coletiva, ou seja, a memória da nossa sociedade, tem influência direta do passado. A falta de discussão sobre determinados assuntos, como o da ditadura, pode provocar mudanças históricas. Pela memória do coronel Carlos Alberto Brilhante Ustra, o pavor de Dilma Rousseff! O tempo vai passando, o tempo é cruel, assim, ele vai apagando também os registros, né? É, se todo mundo parar de falar sobre o que foi a ditadura, pode ser que daqui a 20 anos a gente realmente acredite que não teve ditadura. O esquecimento faz parte da memória. Esquecemos porque é necessário para a nossa sobrevivência. Esquecemos porque passamos por um evento traumático e queremos apenas seguir em frente. Ou esquecemos porque somos forçados por instituições, como o próprio governo, a não lembrar. Eu acho que ser filha do meu pai estava lá sempre em assembleias, né? Estava na formação do Partido dos Trabalhadores. Então, assim, a política sempre fez parte da minha vida, de alguma forma. Eu queria falar um pouco sobre a questão da tortura. Sobre o quê? A questão da tortura. Da cultura? Tortura. Ah. Especialmente sobre a tortura, que era algo que que eu tinha muita curiosidade de tentar entender o que era, ou como que eu podia entender, porque para mim, de alguma forma, é onde um certo limite é ultrapassado, assim, porque muito obviamente vira uma experiência corpórea, né, física, e muda, eu acho, para sempre a sua relação com o mundo. Ele contava essa cena de quando a polícia chegou para levar ele preso. Ele contou muitas vezes, tipo, muitas vezes a gente chegou até aí e aí a gente não avançava para a cena da tortura. E cada vez que ele contava era diferente. O número de pessoas,
se eles estavam todos no elevador, se não estavam, como eles estavam se vestindo. Tinha uma mesma linha que ia, que eram os fatos, tipo, chegaram pessoas, entraram no elevador, botaram ele dentro de um carro com um capuz. Tipo, tinha uma coisa, mas eu achava muito interessante pensar que essa própria imagem dessa pessoa, né, vai sendo modificada, vai mudando, não é uma coisa fixa. Ficar cobrando coisas que aconteceram nos anos 60, 70, 80, gente, vambora, né? Vambora pra frente. Agora a gente tá vivendo essa loucura total da pandemia, que as mortes continuam batendo recorde e as pessoas estão fingindo que acabou a pandemia. As pessoas estão na praia, elas estão nos lugares, elas estão fingindo, todas compactuaram que vão fingir que tudo bem, porque afinal provavelmente não serão elas que vão morrer, são outras pessoas. Então, de alguma forma, também, a gente compactua que a gente finge que a ditadura não aconteceu, porque quem morreu já morreu. Então, curtiram os curtas? Se você curtiu e quer votar nesse curta que está em votação, nós temos, o festival está exibindo 4 curtas em cada dia de festival, são 4 dias de festival, Festival Zona de Cinema, que é um festival periférico de cinema, de salas de... Enfim. Festival Zona de Cinema, que começou na quinta-feira e acabamos de assistir 4 curtas. Está aberta a votação. Se você curtiu um desses curtas que passaram até hoje, vote neles. Curta no YouTube, que ele vai ganhar uma premiação. Agora que a gente já assistiu esses filmes, eu posso ficar mais tranquila e falar um pouco com vocês também sobre a instalação artística que aconteceu hoje, mais cedo, lá no Espaço Viaduto de Realengo. A Pamela Magno fez uma instalação artística que vai ficar lá até amanhã. A Pamela Magno projetou, a partir de estudos sobre a linguagem do ser, elementos como o artesanal, o familiar, o lúdico e o humano se combinam com o industrial, o digital, o urbano, o tecnológico. A construção de bonecos é brincadeira e pesquisa de Pamela Magno, artista com formação multidisciplinar. Estudou cinema, produção cultural, comunicação e tecnologias e serviço social. Ao conectar maternagem e expressão artística, a gambióloga e seus filhos, Fernando, de 9 anos, e Augusto, de 5 anos, vem criando experiências artísticas com material reutilizável e lixo eletrônico, ao mesmo tempo que as experiências são gravadas e remixadas por celulares. É deste processo que surge a ideia do maracatu suburbano. Chamado de Robson pelas crianças, o boneco gigante construído por Pan assume a identidade de maracatu suburbano no Espaço Cultural Viaduto de Realengo. Construído com canos de PVC e tecidos manipulados pela artista, caracterizado como bate-bola de 2 metros de altura, a instalação é um monumento em homenagem às manifestações culturais suburbanas cariocas. Costura-se com a diversidade de conceito e das formas de que chamamos de periferias. Periferias urbanas, rurais, geográficas, socioespaciais, globais. A necessidade de conexão entre as margens pelas linguagens do ser, nos leva à relação do bate-bola com o maracatu, ritmo musical e ritual de sincretismo religioso de Pernambuco. Maracatu suburbano funciona como um portal. É uma instalação sonora e interativa que emite a frequência 528 Hz e combina com sons suburbanos. Essa frequência, conhecida como do amor e dos milagres, estabelece a espiritualidade da instalação em diversos sentidos. A obra se completa pelos atravessamentos de uma projeção de imagens estáticas e em movimento de práticas culturais suburbanas. E agora a gente vai assistir o longa-metragem Sementes, Mulheres Pretas no Poder, que é um projeto da Júlia Mariana e da Etel Oliveira,
E a gente vai assistir numa sala privada. Então, se você está assistindo agora e quiser participar, você pode colocar o seu e-mail nos comentários. Então, vamos assistir. Metragem, Sementes, Mulheres Pretas no Poder. Uma sala privada, por isso que a gente não estava aparecendo no YouTube. E agora a gente vai começar o debate com os cineastas da noite e a debatedora, as debatedoras, ó. Ai, meu Deus. Um abraço e até daqui a pouco. Boa noite, gente. Eu sou a Tainá Andrade. Eu sou cineasta e comunicóloga. E antes de qualquer coisa, queria dizer que é uma honra estar aqui participando do Festival Zona de Cinema. Esse festival tem muito a ver comigo, porque ele foi iniciado de uma insatisfação com o fato de, na Zona Oeste, só ter cinema dentro de shoppings e de só ter conteúdo mercadológico chegando. Isso tem tudo a ver com as coisas que eu pesquiso cinemas de rua, eu pesquiso a descentralização da cultura, enfim. E aí eu estou muito feliz de estar aqui com vocês hoje. No Festival Zona de Cinema se aborda muito sobre a questão do suburbano, do periférico, do marginal, e a gente deixa a interpretação para as pessoas do que são esses conceitos. E agora a gente vai começar esse debate com o pessoal dos filmes maravilhosos que vocês acabaram de assistir. Eu vou fazer uma breve apresentação de cada um e vou pedir para vocês falarem também brevemente sobre o trabalho de vocês e sobre os filmes que foram exibidos. Então eu vou chamar uma pessoa, essa pessoa se apresenta, depois eu vou para a próxima e assim vamos fazer nossa primeira rodada, ok? Primeiro, eu vou chamar a Júlia Mariano, do Sementes, que a gente acabou de assistir. É esse documentário que acompanha, né, a campanha, as eleições e a posse de mulheres pretas após a morte de Marielle Franco em 2018. Então, Júlia, pode aí se apresentar rapidamente para o pessoal, falar um pouco do seu trabalho e desse filme, por favor. Olá, pessoal, boa noite. É um prazer estar aqui com vocês hoje. Queria agradecer muito o convite da Zona de Cinema. É muito importante para a gente estar passando nesse festival. Realmente é muito impressionante como na Zona Oeste só tem cinema em shopping, né? E aí são espaços como esse, eu acho que a gente consegue expandir horizontes, né? E buscar linhas e rotas de fuga. Eu sou documentarista, cineasta, produtora cultural, atuo há mais ou menos uns 10 anos no Rio de Janeiro. Fiz já alguns trabalhos, né, tanto séries, trabalhei em alguns outros longas como produtor e roteirista. O Sementes é o primeiro longa que eu co-dirijo e que eu faço a produção executiva também, pela minha pequena produtora que chama Nós Cultura. E o Sementes, ele nasce de uma observação da Helena, que é uma das pessoas que assina a produção e também roteiro e argumento, né? Porque o argumento foi ela que teve um pouco esse olhar de falar, gente, tem muitas mulheres negras se candidatando agora, né? Isso era, sei lá, junho de 2018, um pouco antes, maio. E aí a gente começou a fazer o filme bem na guerrilha, assim, sem um real, com uma equipe muito parceira. Então, eu gosto muito de começar falando do Sementes, frisando que o Sementes é um filme muito coletivo, né? Se não fosse o entendimento de muitas mulheres do audiovisual do Rio de Janeiro naquele momento da importância de fazer esse filme, ele não teria sido feito, porque a gente começou a fazer ele sem nenhum real. Então, eu acho que ele traz essa coisa da coletividade do cinema, que às vezes se perde um pouco no Mercadão, né? Porque no Mercadão a gente tem equipes que são muito verticalizadas, enfim, situações que às vezes também, né, reproduzem muito machismo, racismo, a gente sabe disso, e a própria forma de realizar o Sementes já foi diferente. Primeiro porque é um documentário com 99% da equipe formada por mulheres, né? E com uma paridade entre mulheres negras e brancas também, isso a gente também gosta muito de frisar, né? Enfim, a gente tem uma preocupação também na forma de fazer, né, o filme. Foi realmente uma experiência muito interessante. Mas é isso, o Sementes, ele filmou
seis candidatas, né, a deputada federal e estadual nas eleições de 2018, seis candidatas negras que se identificavam com a Marielle Franco, com as lutas e as bandeiras que a Marielle trazia, como vocês viram, e a gente teve a certeza daquele momento histórico e se jogou na loucura de filmar isso, assim, com aquele ímpeto documentarista e com aquela vontade de contar essa história. Eu co-dirigi com a Ethel Oliveira, que é uma pessoa totalmente fundamental em todo esse processo, né? A Ethel chegou logo depois que a Helena deu a ideia, então ela também participou da construção da equipe. E é isso, assim, a princípio, que eu gosto de começar falando, e depois eu acho que a gente pode aprofundar a partir de perguntas e tal, mas é, para a gente é sempre muito importante frisar esse lado coletivo do Sementes e essa importância do entendimento do momento histórico que a gente estava vivendo ali, né? Dessa resposta que a gente estava vendo as mulheres negras darem ao assassinato da Marielle. Então, é isso. Obrigada. Sim, eu achei bem legal você falar, no caso, que é um filme feito na guerrilha, né, com pouco dinheiro, e mesmo assim saiu um longa bem maneiro. Daqui a pouco a gente faz mais perguntas sobre. E agora a gente vai passar para a Larissa Nepomuceno, a diretora do Seremos Ouvidas, que foi um documentário sobre a violência contra a mulher, entre mulheres surdas, né? Trazendo esse debate para a questão das mulheres surdas. Então, Larissa, também você brevemente apresentar um pouco do seu trabalho, sobre falar também sobre o seu filme, por favor. Boa noite, bem-vinda. Oi, boa noite. Bom, então eu sou a Larissa, um curta documental que fala sobre feminismo surdo. Ele é o meu segundo filme, ele foi meu projeto de conclusão de curso, do curso de cinema, então é um filme que também foi feito com uma equipe bem pequena e sem nenhum incentivo financeiro, foi completamente na guerrilha. E acho que é isso, eu tô muito feliz por poder participar, ainda mais com tantos filmes incríveis, alguns eu já assisti, e acho que vai ser uma conversa muito boa. Sim, também acho. Estou bem animada para a nossa conversa, que já está rolando, já está sendo legal, né? E aí, daqui a pouco a gente pergunta mais também. E vamos agora para o Nixon Alves, que é o roteirista do Entre Reticências, que é um curta ficcional que retratou o suicídio, só que ele fez pela visão de quem partiu, né? A gente começa a acompanhar o personagem que tinha suicidado e depois que a gente descobre, de fato, que ele já faleceu e tal. Então é isso, Nixon, você poderia falar um pouco sobre o seu trabalho, um pouco sobre o filme, e depois eu trago perguntas também. Boa noite, bem-vindo. Seu áudio está fechado, Nixon. Boa noite, agora ok, meu nome é Nixon, obrigado aí pelo convite, pela seleção, e parabéns pela realização do festival, né? É isso que a gente precisa também aqui na Zona Oeste. Eu já moro aqui há algum tempo, né? Pelo menos mais ou menos uns 20 anos, e eu achava que só eu que era o único louco que fazia cinema aqui em Campo Grande, né? Aqui na Zona Oeste. E é bom ver que tem companhia de várias outras pessoas também. A guerrilha parece que é a palavra do momento, né? E o Entre Reticências também foi feito dessa forma, né, com a ajuda aí de um grupo de amigos, no caso da minha pós-graduação, que eu fazia em roteiro, eu sou formado em cinema, e também com a ajuda dos atores, né, dos protagonistas, que é o André Nepomuceno e a Sheila Lei. E é um filme que aborda esse gênero um pouco mais fantástico, né, e ele está sendo exibido no Prime Box Brasil, TV, ele já foi exibido em alguns festivais no Brasil, no exterior também, e eu acho bacana ele estar circulando por aí, e eu acho que o objetivo é esse, quanto mais pessoas assistirem, melhor. Sim, a gente tem que fazer o nosso cinema girar, né? A gente, todo mundo, a diretora do Vê Se Não Me Esquece Mais, e o Nixon acabou saindo, espero que daqui a pouco ele retorne. Eu vou dar continuidade enquanto isso.
A Beatriz Couto é diretora do episódio da websérie que a gente passou aqui, né? Vê se não me esquece mais. E nesse episódio, pelo menos, nós temos entrevistas com diretoras de documentários sobre a ditadura militar, sobre esse período. E aí eu queria que você, Beatriz... Ah, o Nixon está de volta. Que bom. É, eu queria que você se apresentasse, Beatriz, também falasse um pouquinho sobre o seu trabalho, também rapidamente sobre, sobre esse episódio, né, da websérie, e depois a gente faz mais perguntas. Boa noite para todo mundo. Meu nome é Beatriz, eu falo de São Paulo, não falo do Rio. Estou muito feliz pelo convite. Eu acho que nesse momento que a gente está vivendo, esse momento político, é muito importante que a gente faça discussões como essa. Os filmes aqui todos são ótimos, eu gostei de todos, assim, muito bom. Eu sou jornalista e essa websérie, ela foi o meu trabalho de conclusão de curso. Ela foi filmada no ano passado, já em meio à pandemia. Então, foi tudo feito de forma remota. E nesse episódio, a gente discute a questão da memória e do esquecimento usando a ditadura civil-militar como pano de fundo dessa discussão. Com as diretoras a Isa Grinspoel Ferraz, que fez Marighella, com a Maria Clara Escobar, que dirigiu Os Dias com Ele, e com a Flávia Castro, que dirigiu Diário de uma Busca. É isso. Obrigada. Valeu, pessoal. Também passamos hoje o filme... Meu Deus, deu um branco do nome do filme, mas é o filme do ZT, espera. Sobre Nossas Cabeças, é isso. Eu estava aqui, sobre. Passamos o Sobre Nossas Cabeças, infelizmente os diretores não puderam estar presentes nesse debate aqui ao vivo com a gente, porém eles responderam algumas perguntinhas em vídeo. Então eu vou, antes de passar para as perguntas com vocês, pedir para passarem os vídeos deles e aí a gente volta para as nossas perguntas, ok? Então, produção, pode liberar aí o vídeo. Bom, quando a gente tem um filme com poucos recursos, a gente sempre está buscando soluções criativas para poder realizar. Um filme como esse, realizar os efeitos, então a gente foi atrás de soluções criativas. O filme tem três efeitos, que são o cone de abdução, tem o efeito do céu estrelado e um efeito de um relâmpago à distância. Falar um pouco sobre o efeito do cone. O efeito do cone, a gente, assim, quando você tem um filme que você tem que poucos recursos, você tem que realizar o máximo de coisas ali no set. Esse do cone vai nesse caminho. A gente era um efeito simples, na verdade, no momento da abdução a gente tem um facho de luz, né, um cone de luz mesmo que a gente jogou no rosto dos atores. E depois, na pós, eu usei algumas trucagens, alguns efeitos de alguns plugins e máscaras para simular esse cone. Isso foi uma solução prática que parte também de um roteiro, né, de um roteiro que já pensou esse efeito do cone, esse efeito da nave que não é vista, quer dizer, é toda uma comunhão nesse sentido, a gente vai trabalhando nesse sentido. E os efeitos, tanto do trovão quanto do céu, eles são trucagens muito simples, também pensadas, preparadas com antecedência, como filmar. A gente só tinha uma noite para fazer o filme, era pouco tempo, poucos recursos, muita vontade de fazer esses efeitos. Então a gente trabalhou assim, quer dizer, na perspectiva de um cinema da possibilidade de fazer a melhor com o pouco que a gente tinha. Acho que a gente foi feliz. E, bom, pergunta é essa. Eu acho que é inventividade e uma grande dica. Hoje em dia tem muitos vídeos sobre efeitos, VFX,
e Instagrams exclusivos sobre isso. Vale a pena estar sempre assistindo, sempre se alimentando disso, porque um dia você pode usar, adaptar, enfim, criar a partir daí. Acho que é isso. E até a segunda pergunta eu vou deixar para a Su responder. O público LGBT demanda por conteúdo não estereotipado, fugindo dos clichês LGBTs. Como surgiu a ideia de abordar LGBT e racismo envolvendo ETs? Bom, o Sobre Nossas Cabeças, falando um pouquinho da gênesis dele, ele reúne algumas coisas que eu estava muito afim de falar. Primeiro, numa experiência de cinema de gênero, que eu gosto muito dos filmes oitentistas, eu sou bastante nerd, eu gosto bastante de ufologia e eu tinha vontade de trabalhar, de exercitar esse gênero na escrita e filmar. E eu estava num momento muito tocada com os filmes de Jordan Peele, principalmente o Corra. E o Corra tem essa coisa, né, da tomada do corpo, né, do que mais que falta ser tomado. Então, Peele vem e toma o corpo. E aí eu queria falar dessas perdas todas, né? E aí me veio isso de o que mais se pode perder? Se pode perder o direito de estar aqui. Se pode ser arrancado daqui e levado embora do planeta. E aí, na construção do que seria essa situação dramática, aí vindo através da escolha do tema, eu sabia que o tema do filme era falar do Salvador Branco, do complexo do Salvador Branco. E aí, trazer um personagem que ele tivesse tomado para ter uma profundidade dramática, ter uma relação mais complexa, que ele tivesse tomado por uma grande perda, por uma grande dor, e que, diante disso, ele se sentisse no direito de tirar o outro, né? De salvar o outro, de assujeitar o desejo do outro diante da dor tremenda que ele estava sentindo. E aí veio essa relação, né? do Cícero, que perdeu o irmão dele, e o irmão dele era o grande amor da vida de alguém, né? Era o amor do Xande. E o Xande, diante dessa dor que ele sente, que é tamanha da perda do homem que ele amava, ele precisa salvar o irmão do cara. Ele não conseguiu salvar o amor da vida dele e ele quer salvar o irmão do cara. Como arrancando ele do planeta, levando ele embora à força. E... reunindo, né, todas essas coisas, então era falar desse amor, e aí a gente fala tanto de violência racial, como também a gente fala de violência LGBT, e de como essas pessoas que morrem, né, são o amor de alguém, de todas essas dores, essas cicatrizes, o que essa violência toda causa, e dentro desse pano, esse pano do fantástico, né, esse pano do fantástico agindo, né, do Salvador, que pode chegar lá e arrancar o outro contra a sua própria vontade, a sujeitar a existência dele, achar que vai acontecer a mesma coisa que o outro, achar que não há saída, que são essas coisas que atravessam, né, o complexo do Salvador Branco. Então, é uma história que, para mim, ela tem como um grande gatilho esse amor que existe entre dois homens e que um deles é assassinado por ser gay, por ser negro, e a dor da perda do outro é tão grande que ele espiroca nessa necessidade de salvar o cunhado, que é o que sobrou mais próximo daquele amor que ele sentia. É isso. Obrigado pelo convite. Obrigado por a gente estar no festival Zona de Cinema. E bom filme, bom festival. Um abraço. Eu gostaria de agradecer os diretores do Sobre Nossas Cabeças pelo envio do filme e também por responder algumas perguntas em forma de vídeo. E agora nós vamos dar continuidade com o pessoal que está aqui ao vivo com a gente. Voltando aos Sementes, eu gostaria de falar que assistir esse filme e lembrar, né, dessa época é uma experiência bem intensa, pelo menos acredito que para quem esteve vivendo aquele momento, tentando virar voto e participando de tudo isso, foi um momento bem intenso. E assistir esse filme traz isso um pouco, né? Eu queria perguntar como foi acompanhar isso tão de perto na época e montar posteriormente, vendo os resultados. Para a gente foi muito intenso, né? Porque filmar a campanha é de uma intensidade tremenda, assim.
E a gente, como não tinha grana, então a gente não tinha uma equipe certa para filmar. Então, quase todo dia, ou quase toda pré-filmagem, a gente tinha que produzir essa equipe, às vezes equipamento também, e muitas vezes a gente... Bem, na primeira semana a gente ia pela agenda das candidatas, né? E aí a gente começou a perceber que não ia dar certo, porque o que mais acontece em campanha é a agenda cair, e a agenda cai assim, era um compromisso que tinha em Niterói, agora ela está indo para Jacarepaguá, sabe? Umas coisas assim que você fala, cara, não dá para acompanhar nessa estrutura que a gente tem. E aí a gente decidiu, a partir da segunda semana, mais ou menos, de filmagem, acompanhar as candidatas, né? Hoje a gente ia ficar o dia inteiro com a Thalíria, hoje é o dia inteiro com a Renata, porque aí qualquer coisa vira também assunto, né? Aquele dia a dia ali. Então, e aí a gente acabou vendo, né, uma eleição de 2018 muito... A forma como elas trabalharam, né, as possibilidades de ocupação desses espaços de poder dava uma esperança, né? Assim, elas são uma linha de fuga. Elas são uma linha de fuga concreta do que a gente pode ter como representação nos lugares de poder, né? Então, a gente... Assim, o dia da eleição, para mim, foi muito duro, porque eu não tinha noção que a gente estava naquele buraco do Bolsonaro, né? Eu passei 2 meses acompanhando aquelas mulheres maravilhosas, então eu estava achando que o mundo era maravilhoso, que a gente tinha um futuro maravilhoso, brilhante pela frente com aquelas mulheres, né? Então, por exemplo, ver que o Rodrigo Amorim, a quantidade de votos que o Rodrigo Amorim tinha tido, né, em relação ao que elas tinham tido, né, isso tudo foi muito duro. E aí, a edição, ela, na verdade, assim, a gente teve uma questão ali, porque quando a gente terminou a montagem, a filmagem da primeira etapa, a gente viu todo o material que a gente tinha filmado da campanha, e a gente entendeu que o filme precisava terminar na posse delas, então que a gente precisava filmar mais um pouco. Daí a gente fez uma campanha de financiamento coletivo que foi super exitosa e com certeza foi o que fez com que o filme seguisse, né? Que a gente conseguisse dar mais um passo e filmar a posse delas. E aí, nesse momento que a gente revisa o material todo, nesse período, né, que para todo mundo foi de depressão total, imagino eu, todo mundo que está aqui, de pré-posse do Bolsonaro, né? E aí a gente percebeu que no nosso material bruto, isso é interessante também, como para pensar dinâmicas, né, da realização de documentário, né, do fazer documentário. No nosso material bruto, a gente não tinha essa outra perspectiva que era a do fascismo, dessa crescente do fascismo, dessa... O nosso material foi o que a gente viveu, né? Eram essas mulheres fazendo essa campanha maravilhosa com toda essa esperança de mundo. E a gente sabia que a realidade era aquilo, mas esse fascismo todo que aconteceu ali em 2018 crescente, né? Que se impôs. Então, a gente entendeu nesse momento que a gente ia precisar trazer narrativamente e dramaturgicamente para o roteiro esse outro lado da moeda das eleições de 2018. Então, é quando a gente entende que a gente vai precisar ter um trabalho de arte, né, de direção de arte e junto também com designer, para pensar como trazer essa dimensão da internet, né, essa outra camada narrativa, que é a internet, que traz em si tudo que foi essa construção fascista. E aí a gente consegue trazer a quebra da placa da Marielle, as ameaças que a Thalíria começa a sofrer desde o primeiro dia de campanha, né? Então aí a gente vai para a internet, Helena e Lumena principalmente vão para a internet, fazem uma pesquisa grande assim, do que a gente tem de material de fácil acesso, né? Assim, porque juridicamente também para a gente... era mais fácil, né? Assim, o que está na internet é mais fácil de você juridicamente usar num filme. E aí, a partir do que a gente tinha, né, a gente começou a pensar essa outra camada narrativa
que está no filme que vocês viram, né? E aí relacionar também essa realidade delas com o que acontece online. Então, todas as sequências que a gente tinha boas, assim, né? Que elas estavam se relacionando com online, ou estavam olhando o celular, ou estavam, de alguma forma, interagindo com esse outro mundo, com essa outra camada narrativa, a gente usava para poder ir para esse lugar, né? E dar esse contexto mais geral. Então, foi interessante também a gente, nesse momento, perceber que era importante falar sobre esse fascismo nesse filme, né? E não porque a gente quer dar espaço, quer dar palco para isso, né? Porque isso foi uma discussão que também rolou. O bom de fazer filme coletivo é porque são muitas cabeças pensando, então a gente, né? Mas foi, né? Era importante a gente colocar isso como um contraponto. Por quê? Porque aí a luta daquelas mulheres, o que elas estão fazendo ali, aonde elas estão se metendo, né? Eu sempre pensava, gente, olha o ninho de cobra, né? Eu fui filmar com a Thalíria em Brasília. É um negócio assim. Eu fiquei uma semana em Brasília filmando todo dia para o Congresso, eu fiquei doente no final. Eu estava grávida de 5 meses. É uma loucura o dia a dia do Congresso e é uma energia pesadíssima, real. Porque eu lembro que eu conversando com a Aura e com a Thalíria, eu falei, gente, vocês precisam. Primeira coisa que vocês têm que fazer é achar um terreiro em Brasília, entendeu? Vocês não podem ficar vindo para cá sem ter uma proteção extra, entendeu? Não tem como. Então, foi assim, foi interessante de entender que para a gente conseguir também dimensionar o que elas estavam fazendo, era importante trazer esse outro lado. A gente sofre algumas críticas, né, nos debates que a gente faz. Ah, mas dá muita voz. Da mulher, o Bolsonaro aparecer, nada a ver. Mas, gente, a gente precisa. Pensa daqui a 50 anos quem vai estar vendo esse filme. Né? A gente tem, quando a gente faz um filme, a gente tem que ter uma perspectiva histórica também. Né? E o Semente, pensado dentro dessa construção de memória positiva das lutas das mulheres negras, que isso é uma coisa que a Ethel pontuou desde o início, é uma coisa que a gente tem como. Como linha mesmo de raciocínio, né, para pensar as ações, enfim, a gente sempre pensou assim, daqui a 50 anos, ninguém vai poder dizer que não teve uma resistência a esse governo Bolsonaro e que não teve uma resposta à altura ao assassinato da Marielle Franco. Isso é uma resposta contundente, né? Então, enfim, eu acho que foi um processo interessante de ver como a realidade transformou a narrativa do nosso filme. Mas, no final das contas, a gente entendeu que levou o filme para um lugar mais interessante do ponto de vista histórico. Né? Porque é um processo, é isso que eu falo. Quando a Marielle foi eleita aqui em 2016, ela foi a única mulher negra de esquerda eleita para a Câmara de Vereadores. Nessa eleição de agora, que a gente teve, em 2020, a gente conseguiu eleger duas, né? A Thaís e a Tainá. É pouco? É. Mas se a gente comparar com 2016, é o dobro. Né? Então, a gente está num processo, a gente tem que ter essa dimensão do processo. Né? A gente tem 500 anos de uma dominação branca, heteronormativa, masculina, dentro dos espaços do poder. Então, também a gente. É isso, a gente precisa trabalhar com o que a gente tem na mão, né? E não ficar também. Eu sempre falo muito isso, assim, a gente emplacar 4 mulheres na LERJ, né? A gente emplacar. 3 da LERJ, a gente emplacar Thalíria, Benedita no Congresso, bem votadas que foram, né? Então a gente também não pode. Eu acho o Semente interessante por causa disso. A gente não pode também perder totalmente o foco, jogar totalmente a toalha, né? Porque é isso, se trata de resiliência, né? Se trata de resiliência e inteligência também. Então. Foi muito interessante, assim, no sentido, porque o que a gente tinha pensado previamente no roteiro não traria essa outra dimensão, né? Uhum. Aí trazendo acaba que acrescentou mais camadas, né, pro discurso trazido, assim, a narrativa acabou crescendo com isso. Total, sim. E internacionalmente também faz mais sentido, né? Uhum. Acho que as pessoas entendem mais justamente porque a gente consegue dar esse contraponto mais forte. Dentro do roteiro, né? Porque foram muitas dúvidas também, até onde a gente entra
no assassinato da Marielle, até onde a gente explica também a relação que vai se dando depois, né? Sim. Durante o ano de 2019, essa aproximação entre o assassinato e a família Bolsonaro, sabe, né? É verdade, é verdade. Então, assim, entra nesse assunto, não entra. Foram muitas as dúvidas para a gente chegar num lugar, assim, de contraponto, sem ser muito... Sem se aprofundar muito ali, entendeu? Um contraponto que dê conta de ser contraponto, mas que não seja também... E uma outra coisa que a Eta também fala muito, que eu acho que é interessante, que também guiou a gente no roteiro de montagem, principalmente, é que o filme, ele não é... Ele parte da Marielle, mas ele não é sobre, né? Então, também, se aprofundar muito no que foi o assassinato, nessa relação que depois se deu... É, acaba que as personagens são as que estão concorrendo no momento ali, em 2018, né? É. Não a Marielle, sim. Agora eu vou passar a pergunta para a Larissa, e depois a gente volta mais. Larissa, eu queria saber como você chegou nesse tema que eu achei muito importante. Eu tenho uma amiga que ela pesquisa algo parecido, só que é na área do atendimento de urgência, porque ela faz enfermagem, é o atendimento de urgência a pessoas surdas, através de Libras, né? E aí eu achei muito interessante, que é um assunto que eu conheço um pouco por conta dessa minha amiga, mas na verdade não é um assunto que a gente vê falar tanto, né? E eu achei bem legal ter um documentário sobre, eu queria saber como você chegou nesse assunto, se você tem contato com pessoas surdas, ou como esse interesse surgiu, e como foi a realização, né? Se vocês sabiam Libras, ou se vocês aprenderam, porque as entrevistas são todas feitas em Libras, enfim. Aí a pergunta é mais por esse lado. Tá. Na época que eu estava fazendo o curso de cinema, eu fazia aula de Libras. Então, eu tive esse contato. E eu comecei a fazer por interesse pessoal mesmo. Só porque eu sempre achei muito bonito, fui atrás e comecei a fazer. E eu tinha aula com um professor surdo. Então, ele sempre compartilhava experiências dele ou de amigas dele que ele conhecia. E eu lembro que a gente estava próximo do 8 de março. E falando sobre algumas movimentações que aconteceriam aqui em Curitiba. E ele perguntou, mas vocês sabem que tem diferença, né? De feminismo surdo e feminismo ouvinte. E eu nunca tinha pensado nisso, né? E aí ele falou, bom, você pode conversar com a Gabriela, então. Que é uma das mulheres que tá no filme, né? E eu já conhecia ela também. E aí eu lembro que antes de conversar com ela, eu fui procurar no Google. Porque eu tinha certeza que eu encontraria muita informação. Hoje, se vocês forem procurar, já tem bastante, mas em 2018, assim, pouco tempo atrás, não tinha muita coisa. Tinha mais em inglês. E aí, fui também procurar filmes sobre, porque eu tinha certeza que ia ter algum filme que falasse especificamente sobre isso, e não encontrei. Não que não tenha, talvez tenha, mas eu não encontrei, né? E aí, eu fiquei muito assustada, porque eu pensei, eu sou feminista, eu tenho acesso à internet de qualidade, acesso a livro, a qualquer informação que eu queira buscar, tô fazendo aula de Libras e nunca tinha pensado nisso, né, que tinha essa diferença. E aí, entendendo a urgência do tema, eu decidi que eu faria esse projeto, como projeto de conclusão de curso, né, como eu disse. E aí, eu entrei em contato com as três mulheres e eu tive muita sorte, porque as três aceitaram, as três que eu convidei aceitaram. E aí foi um processo bem difícil, porque... Eu nunca tinha visto um filme que fosse completamente em Libras, né? Eu até vi alguns brasileiros que falavam sobre pessoas surdas, mas daí tinha a narração em cima, ou outros que não eram brasileiros, mas não eram documentários, assim, era mais ficção, uns vídeos mais artísticos. Então, teve o processo de entender o que eu conseguiria colocar em 15 minutos, né? O filme acabou tendo 12 minutos, mas num curta-metragem, entendendo que era um tema tão importante, tão amplo, com pouca informação, então tive bastante dificuldade nisso. E o que me ajudou foi conversar com essas três mulheres, e uma delas me colocou num grupo no Facebook, que é de mulheres surdas. E aí ela ficou o dia inteiro lá postando tanto vídeo quanto texto, compartilhando informação com elas, com as outras mulheres, né? Aí eu fui pescando, assim, para que lado eu poderia ir. Mas sempre com muita ajuda da Gabriela, da Sam e da Clícia. Acho que outra grande dificuldade foi entender qual seria o formato desse filme. Porque em documentário, tradicionalmente, a gente tem a pessoa falando. Aí entra uma imagem de cobertura e a gente continua ouvindo aquela voz.
Mas como eu não queria narração, eu queria assumir a Libras como linguagem, né, como linguagem fílmica, eu não sabia como fazer isso. E aí a gente teve a ideia de dividir a tela, que veio inclusive de um videoclipe que a gente assistiu e decidiu colocar no filme e funcionou. E outra coisa que me ajudou muito também é que eu tive a ajuda de um amigo meu, que ele é fotógrafo e ele é surdo. Então ele me ajudou a pensar em como eu faria o enquadramento, né? Porque essa parte aqui precisa sempre estar aparecendo para que a gente consiga ver as mãos e toda a linguagem corporal. Então foi um processo que eu fui, na verdade, fazendo e descobrindo como fazer, sabe? Tanto que o filme demorou muito para ficar pronto. A gente filmou em 2018 e eu fui conseguir finalizar no final de 2019 só. E aí, fazendo vários cortes e mostrando para pessoas ouvintes e para mulheres surdas também, que me ajudou muito. Porque, por exemplo, eu lembro que eu estava com um corte pronto, e aí eu mostrei para uma das mulheres, e ela falou: olha, tá muito bom, mas tem essa parte aqui que você cortou um pouquinho a mão da Selma. Então, talvez uma pessoa surda não consiga compreender muito bem, né? Você sabe o que é porque você fez a entrevista e você está vendo a legenda, mas talvez uma pessoa surda não entenda. Então, me ajudou bastante, assim, foi um filme bem de fazer e aprender a fazer e mostrar para muita gente antes de ter esse corte finalizado que vocês viram. Muito obrigada. Então, foi meio que você criando também uma forma de fazer, né, um cinema dessa maneira, muito bacana. Agora a gente vai para o Nixon Alves. Eu queria perguntar para você como foi feita a ideia da narrativa do filme, que traz uma questão mais de surpresa, né, de nossa, que interessante isso que eu estou assistindo, até do que uma sensação de tristeza. Claro que aborda um assunto triste, denso, pesado, só que acaba que o roteiro ganha muito, né, tem toda a questão de esse suspense, se é ou não é, e no final a gente descobrir. Então, como é que foi criado esse, você é roteirista, né, acho que você consegue falar bastante sobre isso com a gente. Eu gosto muito de escrever história com o público, né? Escrever uma história, ela indo numa direção, levar o público para uma direção e depois ele vê que a questão é outra. Esse filme, na verdade, ele foi feito, ele foi solicitado, né, de uma forma como já me foi. Foram várias vezes solicitadas através de um amigo, de um curso que eu estava fazendo. Nix, escreve um curta para a gente. Eu comprei uma câmera nova para fazer no meu apartamento, coisa e tal, tem que ser poucos atores. E dali eu comecei a pensar e aí me veio a ideia, né? E aí eu desenvolvi e escrevi. Na ocasião não foi feito, porque a esposa dele precisou ir trabalhar na Inglaterra, ele foi junto, coisa e tal. E quando chegou na pós-graduação foi a mesma coisa, né? Um outro amigo meu, que até o que está dirigindo, que é o Rafael Louang, ele: Nixon, você não tem um roteiro para a gente fazer, não? E tal. E aí eu peguei e falei: não, tem um aqui que eu acho que você vai gostar. E ele adorou. Eu acho interessante a reação das pessoas, né? Porque eu já vi assim cinema, eu já vi lá em Minas Gerais que ele foi exibido, e as pessoas: nossa, esse é um tipo de filme que não é feito aqui no Brasil, né? Então, é mais ou menos seguindo essa linha narrativa. Então, eu quis realmente surpreender e brincar com as pessoas em relação a isso. Não com o tema, né? Sim, deu para entender que não é com o tema. Eu achei que foi bem interessante mesmo. Obrigada. Agora eu vou para a Beatriz Couto. Beatriz, eu queria saber se essa série vai ser toda voltada para a questão da ditadura ou se você vai pensar em demais acontecimentos que o brasileiro pensa, tenta meio que fingir que não aconteceu, deixa passar, porque a gente, às vezes, tem um esquecimento de uma história até recente, né? Então, eu queria saber se você pensa realmente dar uma continuidade para a sua websérie, dando se seria mais voltada realmente para a ditadura ou se teriam outros acontecimentos. Eu penso na continuidade. Eu acho que, para mim, assim, o maior tema é o próprio esquecimento. Que o esquecimento, ele tem essa dualidade de que ele é necessário para a gente não consegue lembrar de tudo, é impossível a gente lembrar de tudo.
ele é necessário também como uma forma de cura, né? Quando você sofre um trauma muito grande, para você seguir em frente, você tem que acabar esquecendo. Mas ele também tem esse lado que é desse esquecimento que é forçado pelas instituições, como, né, o nosso próprio governo. Então, o esquecimento, ele está em todo lugar, ele não está só na ditadura. O esquecimento está... A gente, por exemplo, falando, a Larissa estava falando que ela nunca lembrou, ela nunca pensou que poderia existir um feminismo para quem não ouve, para quem não sabe. Então, o esquecimento está em todo lugar, assim. E ele é que é o tema central, que vai ser nos próximos episódios, assim, esse tema central. Mas eles ainda não estão muito bem definidos, assim, todos os episódios. Eu tenho ideias, mas a pandemia, por exemplo, né, é um tema que eu tenho pensado muito, a questão das mortes, né, como as mortes viraram só números, as pessoas, né, elas perderam a identidade, a humanidade delas, e elas viraram números. E é interessante pensar como tem tanto do nosso passado também no presente, como a gente tem que sempre, é o nosso dever lembrar, hein? Ainda mais quando a gente está falando de ditadura, né? Porque foi a ditadura foi uma ruptura, assim, na nossa sociedade. E ela não terminou lá em 85, ela continua até hoje, né? A gente lida, mesmo que eu, por exemplo, não tenha vivenciado, naquela época eu lido com essas consequências. A gente, como sociedade, os tementes estão aí para mostrar isso, por exemplo, né? A violência policial, a tortura ainda continua. O desaparecimento de pessoas continua. No Rio de Janeiro, a gente tem um caso super famoso, que é do Amarindo, por exemplo, que até hoje a gente não sabe o que aconteceu com ele. Isso tudo vem de muito antes da ditadura, mas que foi reforçado por aquele momento. Então, eu acho que discutir o esquecimento é sempre muito importante. É isso. Só complementar uma coisinha que a Beatriz falou, que é interessante, que eu acho que é isso. Tem uma relação, né, entre essa coisa do esquecimento e o que a gente está vivendo agora, né? Porque a gente só está no lugar que a gente está hoje porque, enfim, o terror da ditadura nunca foi, de fato, discutido, mostrado, né? Conversado à exaustão. Assim. Você falando, eu lembrei muito do filme da Beth Formagini, não sei se você já viu, Pastor Cláudio. Sim. Uhum. Que é um filme que é muito difícil de ver. É muito forte. É porque é muito... É duro, né? Não é um entretenimento nesse que você vai, né, sentar ali e relaxar, né? Mas, por outro lado, também é importante a gente entender essas relações, né? E que essas coisas... Que é uma coisa que o pastor Cláudio fala, que é o modus operandi da ditadura seguiu na polícia militar. Então, não acabou ali, né? Totalmente. Gente, eu vou ter que, infelizmente, agradecer a vocês já, porque hoje o horário ficou tão apertadinho, a gente não conseguiu conversar tanto quanto eu gostaria, eu tinha mais perguntas para vocês, mas eu quero que vocês, um a um, pode ser nessa ordem que a gente já vem falando mesmo, sementes, aí depois a Larissa, o Nixon, eu chamei o Júlia, no caso, né, eu chamei de sementes, mas, enfim, seguindo essa ordem mesmo, vocês falarem onde as pessoas podem encontrar mais do trabalho de vocês, talvez comentar ainda um pouquinho também sobre a importância, né, de fazer filmes que representam histórias e tudo mais, mas bem rapidinho, porque infelizmente nosso tempo está curtinho. Então, a Júlia primeira, era para a Larissa, enfim. Adoro você me chamar de semente, porque é isso mesmo, assim, estou aqui representando muitas mulheres que fizeram esse filme, eu sempre sinto... isso, né? Que eu não estou sozinha. Nunca estamos, mas para falar do Semente, menos ainda. E, bem, o Semente ele está disponível também, quem quiser indicar, ele está disponível nas plataformas Now, né? No Google Play. Eu tenho vários trabalhos meus no Vimeo. Quem quiser buscar por Júlia Mariano, acho que é mais fácil achar até do que pela produtora. Eu faço muitos documentários que se relacionam à questão de defesa de direitos humanos, então tem uma minha sática sobre a questão de violência sul-sudeste do Pará, tem o do Corpo da Terra que eu fiz com as mulheres no MST daqui do Rio de Janeiro, eu tenho uma série sobre 2013 que chama Desde Junho, que também está toda online, enfim, eu tento sempre colocar os meus trabalhos o máximo online possível. Infelizmente, a gente não vai ter tempo de falar sobre a distribuição de impacto de semente, mas a gente decidiu
estrear o Sementes Online no YouTube não foi à toa também, porque além da gente ter que fazer o cinema, a gente tem que fazer com que ele chegue, né, nas pessoas que a gente quer. Então, pensar estratégias para isso. Prazer estar aqui, é um prazer trocar com vocês. Eu fiquei com muita curiosidade de ver os curtas, eu não vi, me desculpem. Eu, enfim, tenho uma filha de 1 ano e meio, é uma loucura, pandemia, filho pequeno. Mas eu vou tentar, enfim, achar, porque eu fiquei super curiosa. Eu adoro filmes que trabalham essa relação com o espectador, viu? Eu acho que é sempre muito interessante essa coisa. Eu fiquei muito curiosa para ver esse ponto de vista do suicídio, assim. Eu gosto dessa mudança de ponto de vista também. Enfim, já estou falando demais. Eu queria até perguntar se o Nixon tinha lido O Torturado. É um livro que eu estou lendo agora e eu acho que ele muda, ele trabalha muito essa perspectiva, né, de quem está contando a história, assim, ele vai mudando. Acho que é bem interessante. Mas é isso, fico com uma próxima, pena a gente estar no virtual e não poder sentar num bar e continuar conversando. Exatamente. Foi um prazer. Fiquei muito curiosa para ver o filme de vocês. Obrigada. Então, agora a Larissa vai falar e se tiver disponível para o pessoal ver, já pode falar como ela pode encontrar a Larissa para ela poder assistir também. Tá. O Seremos Ouvidas ainda não está disponível online, porque está rodando em festival, né? O meu filme anterior, que é o documentário Maggie, A Margem que Migra para o Centro, está disponível no YouTube, então se vocês procurarem, vocês conseguem encontrar. E eu sempre coloco lá no meu Instagram quando vai ter exibição. Então, se alguém tiver interesse, me segue que eu sempre compartilho. E, por fim, eu fico muito feliz de ver que tem cada vez mais pessoas fazendo filmes sobre pautas identitárias, direitos humanos, ou temas que geram incômodo e desconforto, porque é só a partir do desconforto que tem algum tipo de mudança, né? Então, parabéns também para vocês. Obrigada, Larissa. Agora o Nixon pode falar, se quiser responder também a pergunta da Júlia sobre o livro, tá liberado. E aí, para falar onde encontrar os seus trabalhos e afins. Sim, o Entre Reticências, ele está sendo exibido no Prime Box Brasil, pode ser encontrado lá. Eu tenho desenvolvido alguns trabalhos para algumas produtoras, alguns não foram ainda produzidos, mas eu escrevi o Família da Gente, que passou ano passado na Rede TV, que é com a Naruna Costa, com a Neuza Borges, com o Netinho de Paula. E atualmente eu estou produzindo o meu primeiro longa-metragem, que é o Protocolo 7, que é um longa de ficção científica com duas protagonistas. Uma delas é a Sheila Lei também, e é um projeto bem bacana, em coprodução com o Cavi Borges, que está me ajudando muito, e co-direção com o Eduardo Moraes e um roteiro meu. Então, uma equipe bem bacana me ajudando e... Já agora, na semana do carnaval, foi filmado cerca de 60% do longa e até o final do ano a gente pretende terminar, né? Tudo naquela base, né? Grana curta, um ajudando o outro, todo mundo me ajudando e eu ajudando todo mundo. Sim, okay. Muito obrigada, ok. E agora, Beatriz, para a gente terminar sabendo onde encontrar seus trabalhos, mais sobre as coisas que você faz... Vou falar muito rápido, então não toma mais tempo. O Vê Se Não Me Esquece Mais está disponível no YouTube. É só escrever que aparece. Obrigada essa noite. Mesmo que tenha sido muito curtinho, nosso debate foi muito bom. Gostei demais. Para acompanhar meus trabalhos, é só me procurar no Instagram. Geralmente eu posto as coisas lá. E é isso. Qual é o arroba do Instagram? É @bcouto. Ok. Gente, novamente agradecendo, muito, muito, muito obrigada a participação de vocês. Desculpa mesmo não ter podido fazer outras perguntas, eu juro que eu separei mais aqui nas minhas anotações, mas foi muito legal de verdade, como a Beatriz falou, mesmo a gente tendo falado um pouquinho, foi muito legal, eu gostei muito, os filmes de vocês são incríveis. E agora eu deixo com a Bruna, e o festival continua. Obrigada, gente. Beijo, boa noite. Boa noite.
Tainá, obrigado, hein? De nada, gente. Estou te vendo aqui ainda. Acho que deu uma caída no, na exibição. Aí tá tendo alguma questão, aí eu tô aqui, tipo, é pra eu sair, é pra eu continuar? Eu falo com o pessoal. Então, acho que... É isso, meu povo. Quem sabe faz ao vivo, a mestre de cerimônia caiu, mas já voltou. Isa, Isabela, você tá ouvindo a gente? Você consegue jogar a Bruna lá na live, por favor? É possível? Mas o que estamos falando aqui está saindo no YouTube. Bora! Vai, Bruna, vai que é tua. Veja. Tá sem som, Bruna. Oi, gente, voltamos. Tivemos um debate maravilhoso agora. E a gente vai finalizar. E vai participar, vai começar agora uma live musical. Vai ter uma apresentação de dois artistas também aqui da periferia do Rio. Deixa eu ver. Só um minutinho. Que é a Lorac Lopes e o Eider Zen. O Eider Zen, os dois vão dividir o DJ, que vai ser o DJ Burnie B. E todos os dois artistas estão nas redes sociais, sigam eles. O Eider Zen, ele tem um single que é o Made in ZO, que está em todas as plataformas digitais. Eu queria agradecer a todo mundo que participou, todo mundo que conseguiu assistir. Agradecer pela paciência, porque eu fiquei muito nervosa, foi uma responsabilidade muito grande apresentar esse festival. Eu fiquei muito nervosa mesmo, e agradeço muito. Queria falar só um pouquinho, porque eu não falei dos meus projetos, que eu fiquei tão tensa. Né, que eu faço parte do coletivo Mulheres do Fim do Mundo, que é uma frente de trabalho da organização Lata Doida, aqui da Zona Oeste, parceira da Zona de Cinema, e do coletivo Minas da Baixada. Então, obrigada, pessoal. Boa noite e até amanhã, que amanhã tem mais festival. Gente, satisfação, Zona de Cinema, muito obrigada pelo convite. Eu sou Lorac Lopes, me trazer a minha arte. E é isso, Burnie, pode soltar. Sinto tão aberta a novas descobertas. Me sinto tão aberta a minhas emoções. Críticas construtivas eu quero que cerca. Falando de energia e de vibrações. Se sobreponho ao paz de quem só me quer bem e me traz. Força pra ir além, veja bem, veja bem. Quantos invernos nos fizeram mais forte. Salva quem salva desse mundo, mas se o mundo salva como o seu próprio Deus. Eu digo o seu próprio eu interior, casa amorosa, mas a dose que doa. Se não entende a sua mente, atua como se entendeu. E quem sou eu? Só me expresso como tantas que sofreram e mesmo assim gritou. Quando supera e canta, se nunca houvesse dor, vai lá, irmã, levanta, sua hora já chegou. Sacrifício edifica, nasci e me ensinou. Todo dia sorrindo, como se sempre houvesse paz. De quem só me quer bem é o Pai. De quem só te quer bem, a paz. De quem só te quer bem, a paz. Como se sempre houvesse paz. De quem só te quer bem, a paz.
de quem só te quer bem, a paz. De quem só te quer bem, a paz. Ei, satisfação? Me sigam nas redes, @loraclopes021. Vamos que vamos para a próxima. Eu já tô distante de tudo que não me leva adiante. Eu já tô distante de tudo que não me leva adiante. Da minha isqueira e minha ponta eu acendi. A rap que sabe até onda como de Nadir. Tá, eu mano a Jujurro de o Alex Lenin. Diz que a treca pesada tá com a cara magoada, bota no repeat. Curtindo as rodas de freestyle que nem brasa. Eu agradeço a força de África Bambata. Família que me ensina DNA baixada. E quem me salva, hip hop é a arma. Evolua mesmo que tu for desmorona por dentro. Cada verso é luz que expande a janela do sentimento. Já faz um tempo que a vida é uma longa metragem. Pra ter coragem, tem que esquecer que tu tem medo. Alguns desacredita, fala que eu tô sumida. Meu EP tá na pista, leva tempo a conquista. A menos que tu insista e não desista. Desvia dos falsos que finge que te incentiva. Eu já tô distante de tudo que não me leva adiante. Acredito que eu já tô distante de tudo que não me leva adiante. Ei, essa agora é a mais lentinha, um love songzinho, a deixar o clima como? Diferente. Pode soltar, mano. Encaixamos, nos grudamos, doces tipo pop. Serenata no horário nobre e ganhou mais um ponto no Ibope. Mas mudei de canal, despertei do absurdo de um pai sofrer com um golpe. Cê me desculpa, não é nada com você. Tivemos tudo a ver, mas esfriou, fazer o quê? Não adianta vir ferver, que vai evaporar. E o café que cê me deu, eu agradeço, mas vou levantar, levantar. Pensei na vida e eu não quero te magoar. Vivemos lado a lado, eu sei, mas hoje não dá. O tempo passa e eu mudei. Mas eu me doei, mas eu me doei. Mas eu me doei, mas eu me doei. Me doei, doei. Vamos seguir nosso rumo. Te amei tanto, eu assumo. Tempo que passa, ficou sem graça, cê também tá me seguro. Quando não quer, Deus não briga, esquece o que causa intriga. Não guarda mágoa, vê se cuida, desejo luz pra sua vida. Vamos seguir nosso rumo. Tempo que passa, ficou sem graça, nem tanto eu assumo. Não guarda mágoa, vê se cuida, cê também tá me seguro. Pensei na vida e eu não quero te magoar. Vivemos lado a lado, eu sei, mas hoje não dá. O tempo passa e eu mudei. Mas eu me doei, mas eu me doei. Mas eu me doei, mas eu me doei. Me doei, doei. Pensei na vida e eu não quero te magoar. Vivemos lado a lado, eu sei, mas hoje não dá. O tempo passa e eu mudei. Mas eu me doei, mas eu me doei. Mas eu me doei, mas eu me doei. E doei, doei. Uou, essa eu gosto. Essa é gostosinha. Vamos que vamos. Próxima, mano.
Esse é o DJ Burny B, com satisfação aí. Primeira vez tocando junto, é isso. Primeira de muitas. Essa é a MTV, um dos singles do meu álbum, Beija Polilás. É isso. E o som e vem me ouvir. Ouço o canto bem te ver. E quando eu parti, lembra de mim. Lembra de mim. De mim. E o som e vem me ouvir. Ouço o canto bem te ver. E quando eu parti, lembra de mim. Assim ficou, mais um por ele, mais um pela dor. Não sabe onde nem a encontrou. E o que sobrou? Composição, linhas, poemas, triste coração. Vida que segue em mais uma canção. Levando a dor, sei que não é fácil não. Amor de cada, fui delicada até demais. Ignorada, fui dedicada tentando ir atrás. E valeu de nada. É que eu e você precisamos de mais. Precisamos de paz, eu preciso de paz. E o som e vem me ouvir. Ouço o canto, vem te ver. E quando eu parti, lembra de mim. Lembra de mim. De mim. E o som e vem me ouvir. Ouço o canto. Lembro do beijo, mas deixa. Entra calada pra sair e mudar. Curtindo o brilho dessa estrela. Céu de uma noite vindo aproveitar. Segue, mas segue sem se desviar. Em um amor de cada, fui dedicada até demais. Ignorada, fui delicada e tentando ir atrás. E valeu de nada. É que eu e você precisamos de paz. Precisamos de mais. Eu preciso de paz. Digo o som e vem me ouvir. Ouço o canto, vem te ver. E quando eu parti, lembra de mim. Lembra de mim. De mim. Ligo o som e vem. Ouço o canto. Satisfação mais uma vez pelo convite, pessoal da Zona de Cinema, brigadão, era aqui da Zona Oeste. E é isso, vamos dar continuidade, soltar esse som aí também que é foda. É que vai. Olho preto, roupa preta, gentileza, pele preta, jeito negro, mente deixa que ela seja. Pele preta, olho preto, roupa preta, gentileza, pele preta, jeito negro, mente deixa que ela seja. Assim eu fico à vontade. Sei, diz que isso é maldade. Quando eu canto é liberdade. Meu jeito louco é tipo um baile. A noite é quando os gatos saem. Os ratos brincam de verdade. Seu mundo é seu, você que sabe. Me chama pra felicidade. Me
desenrola. Eu não bolo, só me chama pro seu colo. Eu não sei, mas só decolo. Te papo, chance de cor e decoro. Te desenrolo, me enrola, só não me importa. Me chama, só não manda. Não lugar, eu olho após. Meu braço, nem gosto. Bagulho me dá um relógio. Vou até pagar essa. Hoje eu lavo de divórcio. Pele negra, olho preto, roupa preta, gentileza. Pele preta, jeito negro. Nem te deixa que ela seja. Assim eu fico à vontade. Sei, diz que isso é maldade. Quando eu canto é liberdade. Meu jeito louco é tipo um baile. E a noite é quando os gatos saem. Os ratos brincam de verdade. O seu mundo é seu, você que sabe. Me chama pra felicidade. Pele preta, olho preto, roupa preta, gentileza. Pele preta, jeito negro. Nem te deixa que ela seja. Ei, vamos que vamos. Essa tô um pouco revoltada, mas às vezes tem esses momentos mesmo. Pode soltar, mano. Que vai. Ei, ei. Puta que o pá, puta que o pá. Ei, ei. Puta que o pá, puta que o pá. Puta que o pá, puta que o pá. Puta que o pá. Loura que lança de novo high beat. Tô rindo desse moleque outfit. Dentro do quarto são tudo cabaço, cigaba, mas rimando fora do beat. Olha como ele começa a conversa. Fala de bunda, de arma e de hype. Eu no deboche ignoro o fantoche que acha bonito portar uma peça. Mundo difícil cantar é um ofício que eu faço sorrindo. Porque é um vício, eu tô virando olho preciso. É piolho que tá vendo. Cabeça dos outros ser preto é moda agora, né? Mas quem ainda morre, marma, né? Ele indo pra festa no chá de bebê, mas com oito tá tiro no vai dar poder. Do papo furado eu meto o pé. Resisto sorrindo e ainda sigo, né? E ainda agradeço pensando em estatística preta, sofrida e da linda, né? De 95 até o infinito, preta no poder, rap, trap e lírico. Vou destemida pra ser sucedida. Gordulho da filha, axé, axé, ei, ei, ou. Oh. Puta que o pá, puta que o pá. Tei, gratidão. Gratidão a toda a produção, a galera que tá aí trabalhando pro bagulho ficar bonito. O cenário também ficou bonitão. Mano, vocês são foda. Vou fechar aqui com Preta no Poder. Vamos que vamos. Sigam nas redes, @loraclopes021. E aqui eu me despeço com Preta no Poder. Vamos que vamos. Ei, essa é pra todas pretas. Preta no Poder, preta, preta. Preta no poder, preta, preta no poder. Preta no poder, preta, preta. Preta no poder, preta, preta. Lindo chuque tem poder, seu olhar vem transcender. Deixa a coroa brilhar, seu black é o poder. Peita, peita pra você ver a gangue aparecer. O saber de a flor lilás é o poder. E dandarés jamais se calam, falam. Rainha tipo Ivone, Lara. Machista que vai de rabo. Racista então nem se fala. Já tentaram muitas vezes apagar nossas raízes. Chapinha nas suas crises, pesquise suas origens. Se conheça, se engrandeça, não abaixe sua cabeça. Herdeiras da realeza. Ei, tem que se olhar no espelho e tem que dizer que tu é linda. Seu crespo tem tanta história. Preta, ela tem que ser vivida. Preta no poder, preta, preta. Preta no poder, preta, preta no poder. Preta no poder, preta, preta. Preta no poder, preta, preta no poder. Preta no poder, preta, preta. Preta no poder, preta, preta. Preta no poder, preta, preta no poder. Preta no poder. No rap sou R&B, Lauren Hill é o poder. Não levanta a mão pra mim, Elza Soares é o poder. Se quiser aprender, Angela Davis é o poder. Não tem idade pra ser. Eu sou a preta que me apaixonei. Eu me respeito, então você. É que essa preta não tá de bobeira, não peça besteira. É apenas aceita quando fica boba, sem uma poderosa. Tem preta que deixa o teu cabelo rosa. Minha conta em nome azul. 50 mil contos, fica tudo azul. Sonhando com a voz da Erika Badu. Black is the power in our place, nigga. They will never have the power of, nigga. Black is the power in our place, nigga. They will never have the power of, nigga. Nigga, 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 nigga. Ey, nigga, nigga, nigga.
eu sou. Ei, preta no poder. Ei, eu sou a preta que me apaixonei. Eu me respeito, então você também vai. Tem que se olhar no espelho, tem que dizer que tu é linda. Seu crespo tem tanta história. Preta, ela tem que ser vivida. Preta no poder, preta, preta. Preta no poder, preta, preta no poder. Preta no poder, preta, preta. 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 Preta no poder, preta, preta no poder. Preta no poder, somos preta no poder. Deitei, brigadão, gente. Aqui eu me despeço. Lorac Lopes na voz. Convocar agora o Mano Eider Zen. Apesar nesse palco, mostra a satisfação tá dividindo com ele também. Chega aí, mano. É isso. Isso aí, valeu, Lorac, tamo junto. E desenho tá em casa. Máximo respeito a todos os presentes que estão fazendo essa parada acontecer. Viva as mobilizações artísticas, aquelas que nós mesmos metemos a mão fazer. E é isso aí, quando vai ver já tá feito. Vem! Diretamente da Zona Oeste do Rio de Janeiro. Até onde as ondas sonoras possam se expandir, elas vão e vão. E nós também vamos. Vamos voando, vamos fazendo acontecer. Ta-ta-ra-ta-ta, yeah. Dub rap, máximo respeito, Bunny B. Mantenha a sua mente ativa. Nunca desista, resista, insista, persista. Pois a vida é uma avenida. Não começa agora a trajetória. Cada passo é um passo, cada hora é sua hora. É isso aí. Viva a arte independente. Viva a música feita na raça, no amor. Também na positividade, mas sem deixar de falar de coisas fundamentais, né? Isso aí, desenho. Paparapapá. Paparapapá. Salve Arlindo Cruz. Original e desenho 100% autoral, sim. Essa é pra relaxar e ao mesmo tempo mentalizar. Eu quero paz, eu quero amor, eu quero sol. Eu quero ficar numa boa só observando. Mas quem não quer, né? Não fazer mal a ninguém. Só quero me sentir tranquilo, dar risadas entre amigos com total paz de espírito. Gente veio nessa vida a consciência tomar, entender, evoluir nossa forma de amar. Que serve a tantos padrões sempre tão disseminados. Apego nas relações, tudo tão envenenado. Não que eu seja o mais certo, isso não quero ser. Mas vim fazer minha parte, minha forma de viver. Tá no simples e puro, tipo gesto de criança. Que leva leve a vida com empatia e esperança na mudança.
Eu quero paz, eu quero amor. Eu quero sol, eu quero mar. Quero a vacina também. Quero ficar numa boa, só observando uma. Eu amo de verdade com todo o amor que há em mim. Então respeito minhas mudanças do começo ao fim, pra poder seguir tranquilo no caminho do Zen. Transbordar paz, amor, energia do bem. Pois a maior armadilha que existe é o ego. É como deitar pra dormir numa cama cheia de prego. Machuca e fere, parece que não. Mas é tipo segurar uma granada na mão. Uma hora explode, geralmente pra dentro. Na saúde mental, o maior ferimento. Viver sempre num clima de competição faz mal pra sua alma, mente, também coração, irmão. Eu quero paz, eu quero amor. Eu quero sol, eu quero o mar. Quero ficar numa boa ouvindo o Marley cantar. Mr. Bob Marley, sim? Em tempos de guerra não há outra solução. Coragem pra cantar amor e revolução. Entender, reverter, expandir, dialogar. Que somos milhões de culturas vivendo o mesmo lugar. Pois quando o dedo é apontado, meço tal julgamento. Não quero isso pra minha vida, quero curtir o momento. Levando dentro do peito o melhor sentimento. A sensação de poder partir em paz a qualquer momento. Zen! A vida é um intercâmbio de boa vontade mútua. Vamos falar de amor agora, Barney. Solta. A Love Song Style, aí desenho. Dub. Reggae. Rap. Surf. Leve. Original. Vem. Me diz então. Sua imagem. Me diz então. Oh. É fácil. Se sinto agora o que há tempos não sentia. Sua imagem na cabeça já melhora o meu dia. Lembro teu jeito, dou um sorriso sozinho e mirabolo muitos planos com você, nosso caminho. Contigo ao lado, juro, me sinto completo. Imagina a gente dividindo até o mesmo teto. Evolução. Eu não preciso de muito a me acompanhar. Só quero paz, amor e você pra caminhar. Me diz então, qual é a solução? A sua imagem na cabeça já faz bem pra pulsação. Me diz então, o que eu faço agora? Eu não esperava e o amor bateu em minha porta. Diz então, qual é a solução? A sua imagem na cabeça já faz bem. Me diz então, e aí? Vem, me diz então, me diz. Chega na cena vestindo o que te faz bem. Faz sua própria escolha, não se leva por ninguém. Conversa boa, riso fácil, espontâneo e natural. É positivamente especial. Bam! Só que dor a pele ao brilho do luar. Deitado na rede, deixando o reggae rolar. A mais interessante flor desse lindo jardim. Você preenche tudo aquilo que eu sonhei pra mim. Me diz então, qual é a solução? A sua imagem na cabeça já faz bem pra pulsação. Me diz então, o que eu faço agora? Eu não esperava e o amor bateu em minha porta. Diz então, qual é a solução? A sua imagem na cabeça já faz bem pra pulsação. Me diz então, uou! Vem, me diz então, Matheus Pinguim. Original. Você encontra em todas as plataformas digitais: Spotify, Deezer e tudo mais. Máximo respeito, Zona de Cinema. Vou meter a mão na massa e fazer acontecer. Smoke a music.
aquela lei. Cada um dá o que tem. Eu sigo no meu compasso e desenho. Vamos lá. Universal. Play, ghetto. Reggae music, hip hop, revolution, Jamaica style, contribution, salve mó satisfação. Chego cheio de energia pra gritar nesse mundão. Nós passarim, eles passarão, errar, aprender, trabalhar, evoluir. Alguma das premissas que sempre tento seguir. E o que eu tenho tá aí no meu canto registrado. Vou dando o melhor de mim, então tá dado o meu recado. Eu te desejo o bem, pois sigo naquela lei universal. Cada um dá aquilo que tem, né? Uai, eu te desejo o bem, pois sigo naquela lei universal. Cada um dá aquilo que tem. Porque eu sempre caminhei com uma coisa em mente. Os bois são maioria, eu tenho fé na nossa gente. Como cantou o mestre, eu vou seguindo em frente. Eu vou completamente louco, mas um louco consciente. Sigo a batida, vivo a parada. Sou dedo na ferida, ando com a antena ligada. Não sou pelos que fingem, sou pelos que são. Polo positivo espalhando a vibração. Jamaica style. Pois sigo naquela lei universal. Cada um dá aquilo que tem, né? Se você me deseja o mal, eu te desejo o bem. Pois sigo naquela lei universal. Cada um dá aquilo que tem, né? Eu te desejo o bem, pois sigo naquela lei. Ha! Meu escudo é minha fé, sempre por melhores dias. Nas crianças boto pilha, porque sim, dá pra mudar. Crianças não nascem racistas, homofóbicas, machistas. Se são assim é porque ensinaram e tiveram então quem se inspirar. É isso. Vem, Burn, vem. Queima. Quantas vezes, desde 2018, mais, né, veemência, a gente se perguntou, porra, o que eu tô fazendo aqui? Todo dia eu acordo uma notícia pior, vindo do ex-presidente da República. Então, é isso. Minha sugestão é a gente cantar pros males espantar. Funciona, vem. Às vezes eu quero saber o que eu tô fazendo aqui. Eu não me sinto desse mundo, irmão. Ó, é simples. Não importa qual a previsão do tempo, ele sempre tá passando e cada hora é um momento e a vida cobra uma parada. Então é só questão de tempo. Mas para piorar, elegeram um jumento. Mas mesmo com tanta coisa contra, vou falar das a favor. A natureza, o de fé muito, a chave verdinha, moço, desabrochar das flores, o sol nascendo, o sorriso do meu amor. Da terra plana, Bolsonaro, peço perdão para Jordana. Às vezes acho que sou imortal só por sobreviver esse ano. Estaria tudo belo, tudo online nesse século. Mas como diz Mestre Black, não ir pra frente é retrocesso. Há tanto excesso no retrocesso, mano, que até fico possesso. Só que possesso de mim mesmo, o tal do confronto interno. Like a Jiminy, but is foda. É uma mente conturbada, hora sã, hora torta. Mas que escancara várias portas. O que eu tô fazendo aqui? Ai! Será que alguém tá me escutando, irmão? O que eu tô fazendo aqui? Tem alguém me escutando? Às vezes eu quero saber o que eu tô fazendo aqui. O quê? O quê? Ha! Não importa qual a previsão do tempo, ele sempre tá passando e cada hora é um momento. A vida cobra umas paradas, então é só questão de tempo. E ainda pra piorar, elegeram um jumento. Mas mesmo com tanta coisa contra, eu vou falar das a favor. Natureza hoje, fé muito, a chave de amor. O desabrochar das flores, o sol nascendo,
o sorriso do meu amor. Da terra plana, Bolsonaro, peço perdão para a Jordana Vez. Acho que sou imortal só por sobreviver esse ano. Estaria tudo belo, tudo online nesse século. Mas como diz Mestre Black, não ir pra frente é retrocesso. Há tanto excesso no retrocesso, mano, que até fico possesso. Só que possesso de mim mesmo, o tal do confronto interno. Like a Jimmy, but it's foda. É uma mente conturbada, hora sã, hora torta, mas que escancara várias porra. O que que eu tô fazendo aqui? Eu não me sinto desse mundo, João. O que que eu tô fazendo aqui? Às vezes eu quero saber o que que eu tô fazendo aqui. Aqui eu sei, quem tá me escutando, irmão. O que que eu tô fazendo aqui? Às vezes eu quero saber o que que eu tô fazendo aqui. Original e desenho, Smoke Amigos. O que que eu tô fazendo aqui? Será que vocês estão me escutando, irmão? O que que eu tô fazendo aqui? Máximo respeito, Ei Desenho tá em casa, e é literalmente. Pra fechar, eu vou lançar um som agora aqui, chamado Made in ZO, 100% produzido na Zona Oeste. E, enfim, quero aproveitar também e deixar uma mensagem que, por mais que pareça que esteja difícil, alguém sempre se inspira na gente, a gente deve acreditar na gente, nos nossos sonhos, nos nossos projetos. E, enfim, enfrentar o que for para enfrentar, para a gente poder tentar fazer o que a gente acredita. E aqui, onde eu estou, eu consigo fazer o que eu acredito. Enfim, eu desejo que todo mundo consiga, então. Pode soltar, Barney. Muito obrigado, Zona de Cinema. Que esteja lindo. Só a gente que é daqui sabe como é que é. 4h20 a passagem, quase indo a pé. Isso porque eu sou homem, sem medo volto se der. Mas imagine a atenção. Pois é, nem dá pra imaginar. Por isso, gentilmente, é necessário mudar. E já que não sou pintor, vim rabiscar com meu lírico. Mexer com as manas é assédio, claro, além de ridículo. A meta é desconstruir pra alcançar a evolução. Se desprender de tanto ego. Entender que a terra gira e sempre troca de assunto. E se o mundo se transforma, a gente tem que mudar junto. Fala, Maria. Ficar parado no tempo não dá, né, meu parceiro? Assim, todo dia um sol novo nasce brilhando no universo. E eu me dizer, ó, tá com em cima do verso. Embaixo da goiabeira, sem dinheiro, confesso. Com sorrisos e minha rima pra alcançar o progresso. E o MDZ tá com em cima do verso. Embaixo da goiabeira, sem dinheiro, confesso. Com sorrisos e minha rima pra alcançar o sucesso e o progresso. Através da arte. Cidade maravilhosa, claro que se insisto. Mas pra dar um rolê no centro eu quase sempre desisto. Mesmo assim eu boto fest, vão querer o meu disco. Dá o play, comprar o ingresso lá nas costas do Cristo. Eu faço da dificuldade minha motivação, seguindo sempre na fé. Como dizia Chorão, abastecido de humildade, porte de amor na mão. 30 anos muda tudo, é só da educação. Falar em meritocracia e esse papo furado, onde não há democracia, o falso está do like. 500 quilos de coque, judiciário tá onde? Do outro lado, Rafael Braga e seu desinfetante. Ah, que mundo cruel. Ou que sociedade racista. Hein? Reg Music. Mas não desista, resista, persista e vai. Música te protege. Todo dia um sol novo nasce e brilha no universo. E eu made in Zé, eu ataco em cima do verso. Embaixo da goiabeira, sem dinheiro, confesso. Com sorrisos e minha rima pra alcançar o progresso. Todo dia um sol novo nasce e brilha no universo. E eu made in Zé, eu ataco em cima. Debaixo da goiabeira, sem dinheiro, confesso. Mas com sorrisos e minha rima pra alcançar o sucesso e o progresso. Mesmo com pouquíssimo acesso. Fala, Black. Falar em meritocracia e esse papo furado, onde não há democracia, o falso estado laico. 500 quilos de coque, o judiciário tá onde? Do outro lado, tantos bragas e seus desinfetantes.
Valeu. Gratidão, galera. Chega na cena vestindo o que te faz bem. Faz sua própria escolha, não se leva por ninguém. Conversa boa, riso fácil, espontâneo e natural. É positivamente especial. Bam! Só que dor a pele ao brilho do luar. Deitado na rede, deixando o reggae rolar. A mais interessante flor desse lindo jardim. Você preenche tudo aquilo que eu sonhei pra mim. Me diz então qual é a solução. A sua... Quero ver o tio Sam de frigideira numa batucada brasileira. Quero ver o tio Sam. Esse macho não será mais um. Thug Line no seu corte, vê o poder de uma biju. Beijo, Adona! Para piorar, eleger um jumento, mas mesmo com tanta coisa contra, vou falar das a favor. A natureza, o de fé muito, a chave de amor, desabrochada.